Puxa com P, penso da humanidade. Armagedon, yeah. Já não escutam mais. Só escutam você. Só escutam você. Peluta. Jesus Cristo, por favor, me faz entender. Porque eu estou a ver Armagedon. Isso é Armagedon. Yeah, Armagedon. Isso é Armagedon. Nem lingales da Armagedon. Isso é Armagedon. Nem lingales da Armagedon. Jesus Cristo, por favor, me faz entender. Porque eu estou a ver Armagedon. Isso é Armagedon. Yeah, Armagedon. Isso é Armagedon. Nem lingales da Armagedon. Isso é Armagedon. Nem lingales da Armagedon. Jesus Cristo, por favor, me fazer entender. Eu tava na hora errada, no centro errado. Yeah, yeah. Nesse mundo tem maldade. Ninguém te gosta se você não dá lá. Chegumbu, eu quero fazer entender esse meu povo que eu sou o berço da humanidade. Yeah. Eu oro todos os dias, dobro meu joelho pra pedir a Deus. Yeah. Pra me proteger nessa longa caminhada. Haverá muitos falsos profetas, amigos de droga, bebidas e mulher. Yeah, yeah, yeah. Jesus Cristo, por favor, me faz entender. Porque eu estou a ver Armagedon. Isso é Armagedon. Yeah, Armagedon. Isso é Armagedon. Nem lingales da Armagedon. Isso é Armagedon. Nem lingales da Armagedon. Jesus Cristo, por favor, me faz entender. Porque eu estou a ver Armagedon. Isso é Armagedon. Yeah, Armagedon. Isso é Armagedon. Nem lingales da Armagedon. Isso é Armagedon. Meu papo é da Jamaica, por favor, anima só essa minha tropa. Blue. Na banda agora puxa e virou 500 e agora não tô entendendo. Muitos me confundem com o fruto no centro. Só o meu pão que tá te bandela. Ué, ué, ué. Minha mãe reza todos os dias por mim. É por isso que eu tenho fé na minha oração que eu faço todos dia a dia, dia. Satanás já não terá lugar na minha vida. Yeah, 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 yeah. Jesus Cristo, por favor, me faz entender. Porque eu estou a ver Armagedon. Isso é Armagedon. Yeah, Armagedon. Isso é Armagedon. Nem lingales da Armagedon. Isso é Armagedon. Nem lingales da Armagedon. Jesus Cristo, por favor, me faz entender. Porque eu estou a ver Armagedon. Isso é Armagedon. Yeah, Armagedon. Isso é Armagedon. Nem lingales da Armagedon. Isso é Armagedon. Nem lingales da Armagedon. Yeah, yeah. É o berço da humanidade. É não. New style. Yeah.